turma! Durante essa semana, nós exploramos o tema dos animais mamíferos e o agosto dourado. Vocês estão lembrados? Vocês gostaram de realizar as vivências? Hoje, junto comigo, na nossa videoaula, a gente vai fazer um origami de um animal mamífero. Sabe qual? O cachorro. Vamos lá? Para isso, vocês vão precisar de dois materiais. Uma folha, eu recortei em 20 centímetros dos dois lados. Vocês podem escolher outra medida, desde que seja um quadrado. E também canetinha. Eu escolhi a canetinha preta. Vocês podem escolher a cor que vocês quiserem pintar o cachorro de vocês. Vamos começar? As duas pontinhas junta aqui embaixo. As duas pontinhas de vocês já estão juntas? Formou um triângulo? Certo? Agora, a gente vai fazer as orelhinhas do cachorro. Essa pontinha vai virar. Já temos uma orelhinha. Vamos fazer a outra? Eu vou colar aqui para ficar mais fácil de eu manusear. Agora, eu já tenho as duas orelhinhas do meu cachorro. Vocês estão junto comigo? Depois das duas orelhinhas, a gente vai fazer o focinho do cachorro. Vamos lá? Essa pontinha de baixo, a gente vai levantar. Olha só, vocês conseguem ver um cachorro? Agora precisa finalizar, né? Eu vou fazer dois olhos e vou pintar o focinho. Vocês podem pintar a orelha, podem fazer os bigodinhos, tá bom? Comecem a pintar aí, eu tô pintando o meu daqui. O meu origami de cachorro ficou assim. E o de vocês, como ficou? Eu quero saber. Agora vocês vão postar uma foto lá na plataforma para eu ver o origami de cachorrinho de vocês. Combinado? Um beijo, ótimo final de semana!